Rainha do céu, alegrai-vos, aleluia. Porque quem mereceis trazer em vosso puríssimo seio, aleluia. Ressuscitou como disse, aleluia. Rogai a Deus por nós, aleluia. Exultai e alegrai-vos, ó Virgem Maria, aleluia. Porque o Senhor ressuscitou verdadeiramente, aleluia. Oremos. Ó Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição de vosso Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, concedei-nos, vos suplicamos, que por sua Mãe, a Virgem Maria, alcancemos a alegria da vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. Meus irmãos e irmãs, um bom dia. Sejam bem-vindos para esta missa que chamamos a Missa da Fome. Fome pela palavra, fome pela vida, fome pela justiça e pela verdade que vem de Deus. Desejo a todos já, a você que está aqui no santuário, a você que está em casa, que nos acompanha pela TV Aparecida, portal a12.com e Rádio Aparecida, desejo uma feliz Páscoa. Que Deus abençoe. E viva Cristo ressuscitado! Viva! Está fraco, né? Quem está em casa quer ouvir essa alegria. Jesus ressuscitou. Viva Cristo ressuscitado! Viva! Com as suas palmas. Viva Jesus Cristo! Viva! Temos aqui com celebrantes também que vão se apresentar agora. Sou o Frei Arnaldo, eu sou lá da paróquia São Pio X de Caçapava, aqui da cidade vizinha. Sou o Padre Paulo César, vigário paroquial da paróquia do Divino Espírito Santo Eloy Mendes, diocese da Campanha, Minas Gerais. Diácono Luiz César Bahia, paróquia São Roque, Vila Valqueire, arquidiocese de São Sebastião do Rio de Janeiro. É nessa alegria, meus irmãos e irmãs, que queremos iniciar esta celebração. Na sua dor os homens encontraram uma pura semente de alegria. O segredo da vida e da esperança ressuscitou o Senhor. Ressuscitou, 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 aleluia. Ressuscitou, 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 aleluia. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. O Senhor que encaminha os nossos corações para o amor de Deus e a constância de Cristo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, estamos nesse tempo solene, a semana da oitava da Páscoa, de celebrar a Páscoa do Senhor, a graça e a força que vem da cruz, e vamos pedir perdão pelas nossas fragilidades, porque cada dia precisamos renovar o nosso coração e buscar força para ficar firme na esperança que foi nos dada pela cruz e ressurreição. De coração contrito e humilde, invoquemos a misericórdia de Deus. Senhor, nossa paz, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, nossa Páscoa, tende piedade de nós.
Cristo, tende piedade de nós. Senhor, nossa vida, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus de amor e misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Este é o dia em que o Senhor fez para nós, alegremos e nele exultemos. Com alegria, meus irmãos e irmãs, cantemos o hino de louvor. Gloria in excelsis Deo, glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos seus. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos seus. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra aos seus amados. A vós louvam, Rei Celeste, os que foram libertados. Deus e Pai, nós os louvamos, adoramos, bendizemos, damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos seus. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos seus. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, vós de Deus Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Vós que estáis junto do Pai, como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Glória, glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos seus. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos seus. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, Espírito Divino, de Deus Pai no esplendor. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos seus. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra. Oremos. Todas as nossas intenções presentes aqui no altar do Senhor, nesse dia que celebramos o dia 12, dia de Nossa Senhora Aparecida, dia de todos os devotos, aqueles que têm os grupos missionários da capela missionária, é uma alegria que leva aos quatro cantos do Brasil o amor de Maria, a Mãe Aparecida. Para todas as nossas romarias presentes aqui, romarias de Minas Gerais do Rosário da Limeira, olha, da cidade de Rosário da Limeira, sejam bem-vindos a todas as cidades aqui hoje presentes, você que está em casa também, seu Valentim, o Mário e a Margarete, que estão lá de Itajuípe, Bahia, que estão também aqui no santuário, nessa romaria familiar.
por todos os aniversariantes. Hoje coloco também pelo aniversário que foi essa semana passada de Davi Age, é de Itajuípe, Bahia. E por todos os nossos falecidos, que já experimentam da glória do ressuscitado, pela alma de Virgílio Goulart e pela alma de Luzia Oliveira de Jesus. Ó Deus, que nos alegrais todos os anos com a solenidade da ressurreição do Senhor, concedei-nos pelas festas que celebramos nesta vida, chegar às eternas alegrias. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro e João subiram ao templo para a oração das 3 horas da tarde. Então, trouxeram um homem, coxo de nascença, que costumavam colocar todos os dias na porta do templo, chamada Formosa, a fim de que pedisse esmolas aos que entravam. Quando viu Pedro e João entrando no templo, o homem pediu uma esmola. Os dois olharam bem para ele e Pedro disse: "Olha para nós." O homem fitou neles o olhar, esperando receber alguma coisa. Pedro então lhe disse: "Não tenho ouro nem prata, mas o que tenho eu te dou. Em nome de Jesus Cristo, o Nazareno, levanta-te e anda." E pegando-lhe a mão direita, Pedro o levantou. Na mesma hora, os pés e os tornozelos do homem ficaram firmes. Então, ele deu um pulo, ficou de pé e começou a andar. E entrou no templo junto com Pedro e João, andando, pulando e louvando a Deus. O povo todo viu o homem andando e louvando a Deus. E reconheceram que era ele o mesmo que pedia esmolas, sentado na porta formosa do templo. E ficaram admirados e espantados com o que via acontecido com ele. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Exulte o coração dos que buscam o Senhor. Exulte o coração dos que buscam o Senhor. Dai graças ao Senhor, gritai seu nome, anunciai entre as nações seus grandes feitos, cantai, entoai salmos para ele, publicai todas as suas maravilhas. Exulte o coração dos que buscam o Senhor. Gloriai-vos em seu nome que é santo. Exulte o coração que busca a Deus. Procurai o Senhor Deus e seu poder. Buscai constantemente a sua face. Exulte o coração dos que buscam o Senhor. Descendentes de Abraão, seu servidor, e filhos de Jacó, seu escolhido, ele mesmo, o Senhor, é nosso Deus. Vigoram suas leis em toda a terra. Exulte o coração dos que buscam o Senhor. Ele sempre se recorda da aliança promulgada a incontáveis gerações, da aliança que ele fez com Abraão
e do seu santo juramento a Isaque. Exulte o coração dos que buscam o Senhor. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele mesmo dia, o primeiro da semana, dois dos discípulos de Jesus iam para um povoado chamado Emaús, distante 11 quilômetros de Jerusalém. Conversavam sobre todas as coisas que tinham acontecido. Enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus se aproximou e começou a caminhar com eles. Os discípulos, porém, estavam como que cegos e não o reconheceram. Então Jesus perguntou: "O que ides conversando pelo caminho?" Eles pararam com o rosto triste. E um deles, chamado Cleofas, lhe disse: "Tu és o único peregrino em Jerusalém que não sabe o que lá aconteceu nos últimos dias?" Ele perguntou: "O que foi?" Os discípulos responderam: "O que aconteceu com Jesus, o Nazareno, que foi um profeta poderoso em obras e palavras diante de Deus e diante de todo o povo. Nossos sumos sacerdotes e nossos chefes o entregaram para ser condenado à morte e o crucificaram. Nós esperávamos que ele fosse libertar Israel, mas apesar de tudo isso, já faz 3 dias que todas essas coisas aconteceram. É verdade que algumas mulheres do nosso grupo nos deram um susto. Elas foram de madrugada ao túmulo e não encontraram o corpo dele. Então voltaram dizendo que tinham visto anjos, que estes afirmaram que Jesus está vivo. Alguns dos nossos foram ao túmulo e encontraram as coisas como as mulheres tinham dito. A ele, porém, ninguém o viu." Então Jesus lhe disse: "Como sois sem inteligência e lentos para crer em tudo o que os profetas falaram. Será que o Cristo não devia sofrer tudo isso para entrar na sua glória? E começando por Moisés e passando pelos profetas, explicava aos discípulos todas as passagens da Escritura que falavam a respeito dele. Quando chegaram perto do povoado para onde iam, Jesus fez de conta que ia mais adiante. Eles, porém, insistiram com Jesus, dizendo: "Fica conosco, pois já é tarde e a noite vem chegando." Jesus entrou para ficar com eles. Quando se sentou à mesa com eles, tomou o pão, abençoou, partiu e lhes distribuía. Nisso os olhos dos discípulos se abriram e eles reconheceram Jesus. Jesus, porém, desapareceu da frente deles. Então disse ao outro: "Não estava ardendo o nosso coração quando ele nos falava pelo caminho e nos explicava as Escrituras?" Naquela mesma hora,
eles se levantaram e voltaram para Jerusalém, onde encontraram os onze reunidos com os outros. E estes confirmaram: realmente o Senhor ressuscitou e apareceu a Simão. Então os dois contaram o que tinha acontecido no caminho e como tinham reconhecido Jesus ao partir o pão. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Sacerdotes aqui presentes, o diácono, aos ministros e leitores, nossos colaboradores do Santuário, da TV, do Portal A12, da Rádio Aparecida. Uma alegria estarmos reunidos aqui e todos os devotos da Mãe Aparecida, você que está aqui em casa, celebrar essa semana chamada Oitava da Páscoa. Tempo de graça, tempo de misericórdia, tempo de reconciliação. E hoje, dia 12, né? O dia devocional à Nossa Senhora Aparecida, por todos aqueles que levam a capelinha missionária, que divulga e que passa, né? Peça a Maria, a mãe que o filho atende. E essa é a certeza, né? Tendo uma mãe é a melhor coisa na nossa vida. Meus irmãos e irmãs, Oitava da Páscoa, estamos vivendo esse tempo da graça, tempo da misericórdia, tempo bom de renovar o nosso coração, a nossa vida. O círio pascal está aceso, é o sinal do Cristo ressuscitado, a luz se é o caso, o sol da justiça. Olha que bonito, né? E lá lembrando a próprio povo, a primeira Páscoa dos judeus, quando o povo, atravessando o Mar Vermelho, a coluna de fogo iluminava o caminho do povo hebreu, mas para trás era uma escuridão total. Então para nós então, nessa Páscoa nova, a Páscoa da nova lei, é o círio pascal agora que é a coluna de fogo, que ilumina a vida do cristão rumo à casa do Pai, à eternidade. Mas para isso precisamos caminhar, fazer vida, fazer igreja. Os Atos dos Apóstolos, até chegar o dia de Pentecostes, vai falar, vai ser os anúncios da Páscoa, principalmente Pedro, João. E é interessante, né, que é chamado de querigma, essa palavra grega, né, que é anúncio da boa nova. Então Pedro, os apóstolos vão anunciar, olha, e vai lembrar, aqueles que vocês rejeitaram, aqueles que vocês traíram a confiança, é Jesus o Nazareno, é o Messias, ele que sofreu, foi morto, mas ele ressuscitou. Ainda dá tempo de você se converter e retornar atrás, e voltar para o Cristo, o sol da justiça. É o anúncio da boa nova, é o centro da vida do cristão. Padre, eu quero entender melhor a palavra de Deus, eu quero entender a Bíblia, está aí no querigma. O centro, o anúncio da boa nova, mistério do amor de Deus. Deus amou tanto o mundo, que deu seu Filho único para nos salvar. Esse é o centro da nossa fé. Morte e ressurreição é o centro. Por isso quem lembra aí da leitura, da leitura do sábado, as leituras da Semana Santa, há uma passagem de São Paulo que vai dizer, olha, busque o Senhor enquanto Ele se encontra, e busque e vá para o trono da graça, que é a cruz de Cristo, e guarde que ali na cruz está a nossa vida, porque um dia no tempo oportuno você precisará desse trono da graça. A nossa vida, meus irmãos e irmãs, passa pelo mistério, morte e ressurreição. Não é cruz só, a cruz é o sinal do amor profundo, da humildade. Quem diz que católico é cristão de Cristo morto? Ah, vocês é do Cristo morto. Ah, não, eu sou do Cristo ressuscitado. Sem passar pelo Calvário, sem passar pelo trono da graça, vamos ficar cristãos autossuficientes, egoístas, que não vive o Evangelho, mas vive a prepotência de acusar as pessoas, condenar e não amar e perdoar, porque não passou pelo trono da graça, o trono da misericórdia, que é o trono do amor, o trono da alegria, mas o trono do perdão, porque lá
Ele mesmo deu a vida para nos salvar. Ele derramou seu sangue para nos dar vida, vida em abundância. Por isso que nessa leitura, Pedro com João, ele está ainda na sombra da ressurreição, né? Na força da ressurreição. E chegando para aquele homem, disse: olha, não temos ouro nem prata, mas o que temos eu te dou. Temos a graça de Jesus Cristo ressuscitado. Levanta-te e anda. Isso não quer dizer, meu irmão, ninguém pegar esse texto para dizer que, ah, eu não ajudo não a pessoa com alguma coisa material, não. Eu vou orar por você. Não é isso que Pedro está dizendo, nem João. Porque o próprio Pedro, João e depois São Paulo também vão fazer as grandes coletas para ajudar as igrejas que estavam passando necessidade, que estavam sendo perseguidas. Ou as primeiras comunidades que se reuniam nas casas ou catacumbas eram ajudadas por famílias, principalmente famílias ricas, para manter a missão, o caminho de Jesus ressuscitado. Mas ele está dizendo, olha, que a maior graça é ter Jesus Cristo em nosso coração. Eu não tenho ouro e nem prata, o que eu tenho, eu lhe dou o meu amor, a minha vida, o meu perdão, o pão partilhado, a campanha fraternidade. Dá-lhes vós mesmos de comer, aqueles que estão passando necessidade, a partilha. O que eu tenho eu lhe dou, levanta-te e anda. É a nossa mão estendida, é a nossa paciência com aqueles às vezes que são difíceis para nós, que devemos amar e perdoar, e não só julgar a pessoa pela aparência, por mais que é difícil, mas é sempre dar uma chance, a última gota de sangue. É isso que o texto hoje quer nos lembrar, que você tenha um tesouro no seu coração, o perdão, a acolhida, a paciência, o amor. E o Evangelho, meus irmãos e irmãs, esse Evangelho é maravilhoso. Os discípulos de Emaús, no Evangelho de Lucas, praticamente aí é uma missa, uma catequese para o cristão. Aqueles dois discípulos de Emaús que estavam lá com os apóstolos, mas os apóstolos estavam com portas fechadas, com medo, decepcionados com a morte de Cristo, eles vão embora, vão para esse lugarejo. Já estava quase tarde, perigoso o local, e eles partem decepcionados. Olha, estavam decepcionados, porque aquele que diz, é assim que eles vão dizer, olha, porque chega um homem lá e pergunta para eles, o que vocês estão discutindo no caminho? Então estão falando de Jesus, aquele que disse que era o Messias, e que ia nos libertar pelo poder, pela força. Ele morreu na cruz, uma das mortes mais humilhantes, sabia? A cruz era das mortes mais humilhantes para um malfeitor. Ele foi pregado entre os malfeitores, aquele que era santo, como diz lá Isaías sobre o Cordeiro que vai, que entrega a sua vida por amor. Então ficaram decepcionados. Meus irmãos e irmãs, não fiquem decepcionados com a sua fé, com a sua igreja. Não fique. Não é ninguém no mundo que pode tirar a sua fé, tirar a sua alegria de Jesus ressuscitado. Ah, padre, mas a igreja tem hora que eu cansa, porque ela não isso, é aquilo. Você está só no mundano. Não decepcione com a sua igreja, ao contrário, ame a sua igreja mesmo com as fragilidades, porque as fragilidades dessa igreja é a sua, é a minha fragilidade também, é o meu pecado, é o seu pecado, porque nós somos pecadores, que quem não tiver pecado, tira a primeira pedra. Então não decepcione a sua fé, não perca a sua fé por nada nesse mundo, por ninguém na igreja, pela sua família, por alguém que traiu a sua vida, por alguém que traiu o seu casamento, não perca a sua fé. Os discípulos estavam decepcionados. Foi preciso Jesus mostrar para eles o verdadeiro caminho da entrega do amor. E é outro fato interessante, meus irmãos e irmãs, nessa passagem é que Jesus começou a explicar para eles que o Messias precisava sofrer, o Cristo precisava sofrer, precisava ser entregue, mas no terceiro dia ressuscitaria. E mostra que ele vai pegando tudo aquilo que se referia a partir dos profetas, de Abraão, Moisés e de Moisés, tudo que se referia a ele.
Isso é chamado, sabe como no Antigo Testamento, meus irmãos e irmãs? A história da salvação. Jesus foi fazendo o quê? Um fio condutor, desde a chamada de Abraão, Isaac, Jacó, a Moisés, a Páscoa, a primeira Páscoa, os profetas, tudo que se referia a ele. Por isso, é importante compreender o Antigo Testamento. É palavra que salva, é palavra de Deus, palavra que dá vida, mas que tem como objetivo nos levar aonde? A Cristo. Mas tem cristão usando muito o Antigo Testamento para justificar o mal, justificar mandar no outro, justificar iludir na fé, iludir, tirar coisas do cristão, depenar o cristão, usando o Antigo Testamento. E aí está uma prova concreta que Jesus fazia o quê? Explicou para eles. Isso é chamado história da salvação. Por isso que é importante ler, meditar, viver o Antigo Testamento, mas sempre com esse propósito, chegar ao ápice da nossa fé, que é Jesus ressuscitado. Porque se você parar lá, você não vai fazer a experiência do amor. Então, ouvimos hoje, né? Ele foi explicando tudo que se referia a ele, começando por Moisés e os profetas. Está vendo? Isso é chamado de fio condutor, história da salvação, que usava antigamente uma palavra economia da salvação, para chegar. Outrora ele falou pelos profetas, agora Deus fala, o Pai fala pelo seu Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Por isso que no Evangelho ficamos em pé, não é? No Evangelho nos levantamos, porque agora quem fala é o próprio Filho de Deus, é Jesus Cristo, o nosso Salvador, o nosso Redentor, o nosso Amado. Por isso que ficamos em pé no Evangelho, a postura do cristão que quer ouvir a palavra da vida. E depois Jesus fez o gesto, né? O gesto de partilhar o pão, abençoou, partilhou e disse que eles reconheceram Jesus ressuscitado, reconheceram o Cristo, reconheceram o Cristo. E depois eles disseram o quê? Não é que ardia os nossos corações quando ele explicava as Escrituras? Então, meus irmãos e irmãs, outro puxão de orelha. É preciso que a gente aprenda a ouvir com o Espírito de Deus as nossas celebrações. Não aquilo que eu quero ouvir do padre. Porque se o padre falou alguma coisa que eu não gostei, aprenda pela graça do Espírito. Porque é o Espírito que deve falar e não o que eu quero. Então deixe que os seus corações ardam de novo. Mas ardam pelo amor, pela graça, pela fé, pelo Espírito Santo, botar as fontes, renovar o Espírito em Deus. Não seja um cristão que só vai à igreja quando eu quero, não. Pegue firme na palavra, firme na sua comunidade, na sua igreja. De novo, volte à alegria de ser cristão, de dar um tempo para Deus. Damos tempo nesse mundo para tudo. Domingo é dia do Senhor, mas damos tempo para viajar, passear, ir para restaurante, mas não damos tempo para ir em uma missa. Domingo é dia do Senhor. É isso, retornar ao primeiro amor, deixar o coração se alegrar com a graça de Deus. Não é que ardia os nossos corações quando ele explicava as Escrituras, e ele vai dizer para os apóstolos, né? Aquilo que era tão perigoso, eles tiveram coragem e retornaram de novo para Jerusalém. Mesmo sabendo que estavam sendo perseguidos, retornaram alegres para contar aos apóstolos, verdadeiramente o Senhor ressuscitou e ele apareceu a nós. E o reconhecemos quando ele partiu o pão. Por que reconheceram quando partiu o pão, meus irmãos e irmãs? Porque a Eucaristia, o corpo de Cristo, deve ser pão partilhado de amor. Você não comunga a Eucaristia só para você. Você tem uma missão, a sua salvação, mas a salvação do outro. E é na salvação do outro que a Eucaristia fará força na sua vida. Tenha certeza. A Eucaristia é um compromisso de vida, de amor. Por isso que eles reconheceram o ressuscitado. Então cabe a nós também
reconhecer pela palavra e pela Eucaristia. Mesmo que você por algum motivo não possa comungar, como diz o nosso Santo Afonso, nosso fundador, faça a sua comunhão espiritual e deixe que o Espírito haja nessa comunhão. Peçamos a Maria, aquela, meus irmãos e irmãs, que estava firme do começo do seu sim ao projeto de Deus até o Calvário e depois na graça do envio dos apóstolos no Espírito Santo. Peçamos a Maria, a mãe das dores, a mãe das lágrimas, a mãe do ressuscitado, que ela também nos motive na nossa caminhada, às vezes tão difícil da nossa vida. Eu sei que muitos vieram aqui pedir uma graça, que está com os corações às vezes tristes, até decepcionado com alguma coisa, ou magoado, ou ferido, ou triste por alguma doença em família, por alguém que faleceu. Que hoje você então saia daqui nessa certeza que Maria é mãe, e ela consola os seus filhos, e ela consola e nos leva a este amor primeiro, que é o seu filho Jesus Cristo. E ela nos foi dada: filho, eis aí tua mãe, mãe, eis aí o teu filho. Louvado seja o Senhor Jesus Cristo. Sempre seja louvado. Palavra proclamada, palavra meditada, palavra transformada em oração. Ó Deus, planificados pela vida nova nascida na ressurreição de Cristo, vosso Filho, nós os bendizemos. Acolhei nosso louvor e gratidão. Nós vos louvamos pelo mistério redentor de vosso Filho e por vossa Igreja, sinal de vosso reino entre nós. Acolhei nosso louvor e gratidão. Nós vos bendizemos por todos os que escutam vossa palavra e a colocam em prática, por meio da caridade e de atitudes misericordiosas. Acolhei nosso louvor e gratidão. Nós vos damos graças por aqueles que anunciam com coragem o Evangelho de vosso Filho em nosso tempo e em nossa história. Acolhei nosso louvor e gratidão. Nós vos glorificamos pela vida das crianças, dos jovens, das famílias e de todos os que vos reconhecem como nosso Deus e Senhor. Acolhei nosso louvor e gratidão. Senhor Deus e Pai, guiai-nos no caminho de vosso Filho e nele alcancemos a vida e a salvação que nos oferecestes na gratuidade de vosso amor. Vós que sois nosso Deus e viveis e reinais para sempre. Amém. Amém. Momento do ofertório, trazendo o pão e o vinho, trazemos também as nossas alegrias, as nossas dores e fadigas. Mas a alegria de estar aqui no santuário. Você que está em casa, faça parte da família dos devotos, ajude na obra da evangelização. Você que está aqui, faça sua oferta material nos copos espalhados pelos corredores. Eu sempre digo: um pouco com Deus é muito, e um muito sem Deus é nada. Cantemos. Bendito seja, bendito seja, Rei da glória, bendito seja, ressuscitado, bendito Senhor da Igreja, bendito seja. As nossas ofertas, vê com bons olhos nossas humildes ofertas, tudo que temos seja para ti, ó Senhor. Encontra bendito sua
sejas. Aqui trazemos as nossas ofertas. Vê com bons olhos nossas humildes ofertas. Seja pra ti, ó Senhor. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício aceito do Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória de seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, este sacrifício da redenção humana, para que ele nos reconcilie convosco e nos conceda a salvação nesta vida e na outra, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. A verdade é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, mas sobretudo neste tempo solene que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o verdadeiro Cordeiro que tira o pecado do mundo. Morrendo, destruiu a morte e ressurgindo, deu-nos a vida. Transbordando de alegria pascal, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos para celebrar a vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornais dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito.
Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando Brandes e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. O Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Elevemos nossas mãos para o alto, mãos do ressuscitado, mãos que se abrem para partilhar e perdoar. Façamos a oração que Ele mesmo nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não lhe os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Pois o Senhor Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Cristo ressuscitou e nós com Ele. Aleluia, aleluia. Cristo ressuscitou e nós com Ele. Aleluia, aleluia. Bendito seja o Pai de Jesus, que nos cobriu de bênçãos celestes. Cristo ressuscitou e nós com Ele. Aleluia, aleluia. Cristo ressuscitou e nós com Ele. Aleluia, aleluia. Nós os louvamos e bendizemos,
porque a luz de Jesus dissipou nossas trevas. Cristo ressuscitou e nós com Ele, aleluia, aleluia. Cristo ressuscitou e nós com Ele, aleluia, aleluia. Nós os louvamos e bendizemos, porque em nós derramastes o Espírito Santo. Cristo ressuscitou e nós com Ele, aleluia, aleluia. Cristo ressuscitou e nós com Ele, aleluia, aleluia. Graças e louvores se dêem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Os discípulos reconheceram o Senhor Jesus ao partir o pão. Aleluia. Oremos. Purificados da antiga culpa, nós os pedimos, ó Deus, que a comunhão no sacramento do vosso Filho nos transforme em nova criatura. Por Cristo nosso Senhor. Amém. A nossa consagração à Nossa Senhora. Vamos olhar para a imagem da Nossa Senhora que está aqui no altar. Estenda sua mão. Maria, a mãe do ressuscitado, a mãe do sim, a mãe das dores, das lágrimas, a mãe que entregou seu filho para nos salvar, mesmo sofrendo na cruz, vendo seu filho sofrer todos os martírios e suplícios do sofrimento, Maria foi fiel até o fim, porque ela entregou o seu filho, porque ela ama o projeto de Deus, porque ela ama todos os filhos. Sabe que ali nós estávamos sendo resgatados para uma vida nova pela água e pelo Espírito Santo. Passamos a nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, na
Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, e São José, derrame sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Levai a todos a alegria do Senhor ressuscitado. Ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus. Aleluia, aleluia, aleluia. A você que participa conosco pela TV Aparecida, lembre-se que já está disponível o livro A Novena de Pentecostes, para daqui 50 dias celebrarmos aí essa grande festa, a descida do Espírito Santo sobre os apóstolos, e que continua hoje sobre nós. E você que está aqui também, que você possa aproveitar o santuário, e desejo um bom retorno para casa. Que Deus abençoe. E vamos na alegria. Viva Cristo ressuscitado! Viva! Viva a nossa Páscoa! Eita, fraco, mais animado você que está em casa também. Viva Jesus ressuscitado! Viva Nossa Senhora Aparecida! Jesus Cristo é meu viver. Aleluia, aleluia. Jesus Cristo és meu viver.